Uai, caiu ninguém aqui não. Diabo é isso, homem. Já é bom que eu não vim aqui ainda. Parece que a chupetinha tá mais brilhante. Poxa, eu vi uma. Eu não sei como que funciona isso. Meu! Isso foi sorte. Como usar esse cartucho X2 aí? Ah, ele é dois cartuchos em um. Qual que é melhor, velho? Porque, cara, era botizão de tudo. Opa! Opa! O pau vai quebrar. Meu Deus, eu tô muito lagado, viado. Que foi isso, Jesus? Fogaréu grátis, lag. Olha isso, viado. E eu tenho um modo novo aqui, mata-mata aqui já tinha. Sai. Quando o squad já tinha. Tipo, o já fui. O Loki certamente vai estar a mesma coisa. Olha que lag, velho, não tem como. A mil deve estar a mesma coisa.
Tão de boca, meu Deus. Obrigado. Muito bom, aprendo para adiantar em casa de uma vez.
ao menos foi uma papada. Vem colocar a cara. Eita, filho da puta. Ah, mentira, velho, como ri de... Espero jogar bem. Tá massa, tá massa.